batata. Galera, vou mostrar uma aqui. Esse tá outro, só que a gente não vai esgrimar. Então, é isso aqui, ó. Cheguei aqui, mas aí o que acontece? Na maioria das vezes, o cara esgrima. O cara às vezes fica perdido e solta aqui a mão, aí o cara se ajeita e começa a complicar. Não pode acontecer isso. Então, eu tô com minha mão lá, firme lá. Ele esgrimou, meu joelho tá fora, não tem problema. O que eu vou fazer? Vou dominar na calça dele aqui. E agora, eu vou quebrar do mesmo jeito, só que sem esgrimar. E essa mão aqui é o que vai fazer ele abrir a guarda. Então é isso aqui, ó. Vou começar na pressão lá, pra cima dele, quebrando meu joelho. O ombro tem que estar bem encaixado aqui nele. Sempre empurrando a cara dele pra lá. Cheguei na meia, o cara esgrimou. Eu venho pra cá, livro mais um pouquinho meu joelho. Não pode estar aqui, senão fica ruim de eu quebrar. Se tiver preso, não tem como dar essa pressão. Não. Pressão você vai dar, você não vai conseguir passar. Então, livrei meu joelho. Quem tiver mais mobilidade aqui, ó, pode abraçar a coxa. Abraça a coxa aqui e vou começar a passar, ó. Vai, trava mesmo, deixa eu passar. Ó, vou começar. Vamos supor que eu não consiga chegar o meu joelho no chão. O que que eu vou fazer? Eu vou enfiar meu joelho na barriga. Então é isso aqui. Fui lá. Não consegui. Não, não preciso ter pressa pra passar. Vou passar. Então é isso aqui. Essa mão aqui é muito importante. Tem que estar justo. Só me dá um beijo. Grimou. Entra a mão lá, ajusta. Livrei meu joelho. Agora eu quebro. Essa mão não pode ter essa posição. Essa mão tem que estar aqui, ó. Justo aqui. Tenta jogar pra lá. Ele não vira. Tô matando aqui. Ou aqui. O ombro é bem no maxilar, né? Isso. E no pescoço, nos dois. Entendeu? Não pode estar aqui, na cara. Troca o quadril pra lá. Ele não vira, tá vendo? Fui lá, abracei. Agora eu vou passar. Existe que se distribua bem seu peso.